Se você quer conhecer um dos melhores campings para ficar de motorhome em Maresias, no litoral norte paulista, fica nesse vídeo que a gente vai te mostrar tudo sobre esse lugar. Maresias Motorhome Trailer Park é o nome desse camping super agradável e fica a pouco mais de 900 metros de caminhada até a areia da praia. O camping oferece baias individuais para você estacionar seu motorhome ou trailer, com espaço ao lado para poder armar seu toldo, sua mesinha ou a estrutura que você precisar. Eles funcionam com sistema de diária ou mensalista. E tem alguns mensalistas que já deixam a estrutura sempre montada para quando eles vêm para Maresias. Cada campista tem água potável que vem da mina e é filtrada antes de chegar nas torneiras para eliminar qualquer resíduo. E os pontos de energia são protegidos com disjuntores isolados e cada baia tem o seu medidor de consumo individual. Ao lado da área de convivência, tem uma piscininha muito agradável para os dias mais quentes e do lado uma jacuzzi com hidromassagem. E para quem curtiu uma prainha e chegou com fome, na área de convivência tem duas churrasqueiras, pias de apoio e tem até um forno a lenha. É um lugar muito top para fazer um churrasquinho e uma pizza com a família e com os amigos. A estrutura dos banheiros e vestiários, feminino e masculino, que incluem também o cuidado com a acessibilidade, são limpíssimos e possuem chuveiros quentes, pias e bancos de apoio. Além disso, se você precisar lavar suas roupas, tem um tanque externo. Para completar, se você precisa trabalhar conectado, o camping também oferece Wi-Fi com conexão de internet super rápida. E o local também está cercado de torre de celular, então dá para usar 4G tranquilamente. Para quem está curioso sobre os valores, estivemos por alguns dias em julho de 2022 e nessa época o valor foi de R$ 35,00 por pessoa. A energia é cobrada conforme o consumo individual. A gente achou super justo pela estrutura que eles oferecem. A gente vai deixar na descrição desse vídeo o contato do Mário, o dono do camping, para que vocês possam confirmar os valores e reservar antes de irem. O Mário foi nota 10 e muito atencioso com a gente adorou e a gente vai voltar certamente. Se você gostou, se inscreve no canal e ativa as notificações para você acompanhar os nossos próximos vídeos.